Dedinho ali pro Thiago na meia esquerda. Tem o Levi aberto na ponta, canhota, ele viu. O Levi vai pra cima da marcação. Passou legal no meio de dois. Boa jogada do Levi. Olha o cruzamento rasteiro, pintou o gol! Com muita raça e glória, jogando com emoção. Estou falando do Ipatinga, o time do meu coração. Do Tigre, o Tigre com garras de aço, pronto pra atacar. Representando o Vale do Aço em território nacional. Mais caro do que no Rio. O Uberaba chegando na tabela, o Wallace vai empatar, sai o Ellison lá dentro. Avante da 9, a torcida já tava pegando no pé dele, porque o que ele já tava errando de domínio não tava escrito. Dessa vez ele não perdoou na marca de 38 jogados deste primeiro tempo. Tirar, ó, a contraofensiva aberta com Carlinhos, velocidade, entregou pro Wallace, entrada da grande área, Thiago Silva na cara do gol! Gol! Debu, hein? O Carlinhos, o Thiago Silvi, que teve a tranquilidade. O abraço aqui pro Gander, né? Grande Gander Borges, ligado com a gente, na fanpage do Bola na Área. Tava mesmo. E a furada do Luan, pintou o segundo, opa! Torcida do Uberaba ficou pedindo um penal ali em cima do Rodrigo.